criada o Grupo Escolar Júlia Lopes de Almeida, em homenagem à professora e escritora Júlia Valentina da Silveira Lopes de Almeida. Júlia Valentina Silveira Lopes de Almeida nasceu em 24 de nove de 1862, no Rio de Janeiro, e morreu em 30 de 5 de 1934, na mesma cidade. Passou parte da infância em Campinas, São Paulo. Casou-se com o poeta português Felito de Almeida e seus filhos Afonso Lopes de Almeida, Álbano Lopes de Almeida e Margarita Lopes de Almeida também se tornaram escritores. Com uma linguagem leve, simples, cativou seu público. Escreveu e publicou mais de 40 volumes entre romances, contos, narrativas, literatura infantil, crônicas e artigos. Foi abolicionista e republicana, além de mostrar em suas obras ideias feministas e ecológicas. Nossa escola tem 4 de seus livros: Memória de Marta, romance de 1889; A Viúva Simões, romance de 1897; A Falência, romance de 1902; A Silveirinha, romance de 1914. Realizado no dia 27 de maio de 1968, aprovou 91 dos 122 candidatos. O curso de Direito aprovou 40 dos 112 candidatos que se haviam inscrito, iniciando suas aulas no dia 22 de março de 1968, desenvolvendo as atividades de ensino em processo de integração com o curso de Economia. As duas faculdades funcionaram nas dependências da Escola Júlia Lopes de Almeida, situada no bairro Ponta Aguda. Os cursos da FURB funcionaram na Júlia Lopes de Almeida até 1970, quando iniciou seu primeiro semestre letivo em sua nova instituição. Em 7 de julho de 1938, a Escola Básica Luiz Delfino passou a funcionar de forma integrada com a Escola Básica Júlia Lopes de Almeida até 1988, quando a mesma foi transformada em colégio.
14 anos, desde 2007 na Júlia Lopes. Agora eu vou falar um pouco sobre a inauguração da EPI. A participação e premiação da Escola Júlia Lopes de Almeida, prêmio de referência, abriu os olhos da comunidade e dos representantes do governo para seu potencial pedagógico, proporcionando a oportunidade de afirmar sua existência como uma das instituições comprometidas com a aprendizagem dos alunos. Portanto, o trabalho desenvolvido na escola é na perspectiva interdisciplinar, integrando com significados sociais diversas áreas do conhecimento. Após receber o prêmio, a equipe de professores recebeu uma proposta para elaborar o projeto Escola de Tempo Integral, pioneiro na região de Blumenau, que iniciou em 2001. De 2003, a sede implantou oficialmente a EPI, Escola Pública Integrada, em escolas das 29 regiões do estado de Santa Catarina. Quando a Escola João Lopes de Almeida passou a oferecer à comunidade desde a educação infantil até a oitava série, com o objetivo de oferecer oportunidade de aprendizagem onde o tempo de frequência na escola seja compatível para a aproximação de conceitos essenciais, ou seja, de conhecimentos para sua formação humana. Olá, sou a Adriele, tenho 12 anos e estudo nessa escola desde 2006 e vou fazer uma entrevista com um ex-aluno que estudava aqui na nossa escola. O nome dele é Éder Lúcio Mar. Olá. Bom, Adriele. Qual foi a época que você estudou aqui? Eu ingressei na escola em 1970. Qual era a disciplina que existia na época? Na época existia português, existia matemática, geografia, educação física. Uma tese com certeza existe até hoje. É o básico. E quais os eventos comemorados? Lembro muito, que me marca muito, Páscoa, que nós participávamos, pintávamos os ovinhos, fazendo decoração. São João também era muito bom, lembro muito festinha de São João que a gente fazia. Dia das Mães, inclusive, não sei se hoje existe, havia prêmios para as mães, a mãe mais idosa, a mãe com maior número de filhos, etc. Dia dos Pais, Natal também, se tem comemoração de Natal, onde nós entrávamos nas férias. Esses eventos eu me lembro muito bem, apesar de tanto tempo. Obrigada, foi muito prazer ter você aqui na sua escola. Olá, meu nome é Camila, tenho 12 anos. Estudo aqui na escola desde 2001. Estou aqui para entrevistar uma ex-professora de nossa escola, a professora Solange. Professora, que disciplina você lecionava na escola e qual era o ano? Eu iniciei aqui, foi em 84, no ano de 84. Trabalhei com turmas de alfabetização, primeira série, e anos depois com turmas de segunda, terceira e quarta série. Mas sempre trabalhei com turmas de primeira série porque eu era apaixonada por turmas de alfabetização, né, com toda a proposta da leitura e da escrita. Então isso sempre me atraiu bastante. Então, nos anos que trabalhei aqui, eu sempre tinha uma turma de alfabetização e uma turma normal de segunda, terceira ou quarta série. Ao passar do tempo, quais as mudanças significativas que ocorreram nessa escola? Olha, eu entrei nessa escola, essa escola era bastante pequena, com poucos alunos. Hoje, voltando, até percebo que continua ainda pequena, com um grupo pequeno de alunos. Mas eu percebo assim que pelas conversas que a gente teve com pessoas que hoje trabalham aqui, a gente vê assim que ela se tornou uma escola até referência, com projetos maravilhosos, com um trabalho diferente, uma proposta diferente de trabalho, escola integral, né, que hoje se fala tanto em trazer muito a criança à escola, facilitar para ela que ela possa permanecer na escola. Então eu vejo isso tudo assim como avanços, coisas positivas que aconteceram desde a época que eu estava aqui e vendo então agora essa projeção toda, né? E isso deixa a gente muito feliz. Qual a sua maior lembrança da escola? Olha, eu guardo assim muito forte que nós nos denominávamos como uma grande família, né? Era uma escola pequena,
Mas talvez por ela ser pequena, a gente criou muitos vínculos de amizade, de amor, de carinho. Isso com alunos, com profissionais da escola, com os próprios pais, porque eu lembro que muitas vezes eu almoçava na casa de um pai, né? Era convidada. Então, eu vejo assim que isso foi uma das coisas que mais me marcou e que eu guardo com muito carinho. Né? Assim, essa questão assim da união, da integração, do trabalho coletivo, de realmente assim formar uma grande família. Eu penso que isso foi uma das coisas assim que mais me marcou. Obrigada pela participação. Eu é que agradeço o convite, fico feliz em voltar aqui. Fui muito bem recebida, lembrei de muitas coisas da minha época, percebo que ela continua uma grande família ainda, né? Porque a gente percebe pelas pessoas assim, o carinho de todos. Então isso é muito gostoso, por isso fico feliz em poder hoje poder colaborar com vocês com esse trabalho também. Meu nome é Ana Paula, tenho 12 anos, estudo nessa escola há 5 anos. Vou fazer uma entrevista com a ex-professora diretora de nossa escola, a dona Márcia Paiter. Márcia, quanto tempo você trabalhou nessa escola e qual foi sua função? Eu faço parte quase da história dessa escola. Eu vim para cá no início de 72 e fiquei aqui até o ano de 2002. Houve uma interrupção, um período que por motivos particulares eu não trabalhei, mas assim, quando eu vim para cá para trabalhar, eu vim como professora da quarta série primária. E fiquei muitos anos assim, porque na época nem havia quinta série, era só até a quarta. Né? Depois, quando houve a inclusão da quinta, sexta, sétima e oitava, eu atuei como professora de inglês e português. E os últimos 6 a 7 anos da minha história aqui nessa escola, eu fiquei na direção. Essa foi a minha trajetória profissional no Júlio Alves. Nesta época, a escola já funcionava em período integral? A nossa escola integral foi pioneira aqui na nossa região e até foi como um mérito, foi como um prêmio muito grande que a escola teve por todo o trabalho coletivo da escola. Nós participamos no ano de 2000 para concorrer ao prêmio referência de estado. E, para nossa surpresa, a escola Júlia Lopes de Almeida foi a que atingiu, que recebeu esse prêmio. Aí, na época, o que aconteceu? Foi uma conquista muito grande, houve festa, as pessoas se entusiasmaram, e nós, então, recebemos aqui a visita da secretária de Educação Estadual. Ela reuniu os professores, os pais, os alunos, a PP, e perguntou: gente, já que a escola foi premiada, é uma escola que também passa por várias carências, com o que o Estado poderia ajudar e ou dar um prêmio simbólico, até efetivamente financeiro, para a escola? Então, a minha ideia inicial foi a seguinte: a nossa escola é central, a nossa escola sempre teve uma margem de alunos aquém da capacidade. Porque, veja bem, nós tínhamos, às vezes, à tarde, salas vazias. Porque a turma que fazia aqui de quinta a oitava série, quando chegava na sétima, na oitava, queria estudar no ensino fino, ia para escolas maiores, pretendendo já garantir uma vaga para o segundo grau. Então, nós tínhamos espaço físico ocioso. E eu achei por bem também não ser uma coisa, uma atitude séria, se dissesse: não, queremos mais uma sala, queremos que arrume isso, queremos que arrume aquilo, porque essa manutenção a gente sempre conseguiu fazer. Então, o que nós queríamos? Que a escola fosse efetivamente ocupada. Né? E aí, então, a secretária teve a ideia de usar a escola o dia inteiro. Então, ela nos orientou no sentido de fazermos um projeto em que a nossa clientela, os nossos alunos, pudessem vir de manhã e ficar até a noite. Então, o que significa isso? Se nós tínhamos 200 alunos matriculados e eles permanecessem conosco o dia inteiro, nós íamos ter, efetivamente, 400 alunos usando a escola. Né? Então, nós nos dedicamos praticamente mais de meio ano, porque como não havia nenhuma outra aqui na região,
para estudar, para ver como era, estrutura física, forma de contratação, alimentação, como funcionariam as oficinas, qual a demanda que seria assim, mais específica, o que em primeiro lugar a gente poderia oferecer, fazer um esclarecimento à população. Então isso dali nós tivemos ajuda assim, de voluntários, de professores que trabalharam com bastante firmeza, e foi montado então um projeto que ficou um primor. E a partir do ano seguinte, então, é que ele lenta e gradativamente começou a funcionar. Não deu de começar com tudo, porque, veja bem, nós não temos nenhuma estrutura para ter o dia inteiro. Nós tivemos que começar devagarinho, mais louça, mais mesas, mais alimentação. A contratação que a gente fazia com as pessoas que vinham no outro no turno alternativo eram profissionais da área, artesanato, música, judô. Então, assim, nós fomos vendo também o interesse dos alunos e dos pais. E hoje nós temos o resultado que vocês aqui têm, estão vivendo, convivendo. E pelo que eu sei, Blumenau hoje em dia já tem várias outras escolas que estão atuando nesse regime da qual a nossa foi pioneira. Quais os principais eventos realizados na escola neste ano? Eventos realizados? Nestes anos. Olha, eu acho que eu colocaria como prioritário o relacionamento humano-familiar que a gente resgatou e conquistou. Por ser uma escola menor, a gente não trabalhava como profissional de educação só, aqui era praticamente uma verdadeira família. Como a gente trabalhou muitos anos aqui, nós conhecíamos todas as famílias, tínhamos trabalhado com os pais, as crianças. E havia um entrosamento muito, muito gostoso, familiar, íntimo. Eu acho que na parte da educação como um todo das crianças, isso teve um fator relevante bastante importante. Fazíamos festinhas íntimas, festinhas de datas comemorativas, nunca visando grandes lucros, até porque era inviável, mas eram sempre aconteciam confraternizações que eram muito gostosas. Desses anos que eu permaneci na direção, teve um evento que marcou profundamente a história da escola que eu gostaria de registrar. Como eu conhecia as quatro primeiras professoras que aqui atuaram, e Blumenau estava passando por uma fase áurea, a festa do Sesc Centenário, em que toda a população estava envolvida com desfiles, com demonstrações, com resgates, nossa escola também foi convidada a participar. Então, qual foi a ideia inicial que nós tivemos? Ao invés de você nomear salas, repartições com letras, eu estudo na quinta A, eu estudo na quinta B, ou eu estudo na sala 3, eu estudo na sala 6, nós pegamos o prédio inicial da escola, onde haviam as quatro primeiras salas, e o que nós fizemos? Nós fizemos um solene batizado. Cada sala recebeu o nome de uma das quatro primeiras professoras da escola. E todas elas estavam vivas e vieram participar. Vocês não podem fazer ideia da emoção que foi recebê-las depois de tantos anos aqui na nossa escola, descerrando a plaquinha com o nome delas. Foi uma homenagem assim, muito bonita. A Pepe estava presente, muitos ex-alunos que já eram vovós vieram naquele dia aqui, fizemos uma confraternização muito grande. Então foi um dia de resgate, de álbum de fotografia, de choro, de contar história. Até tinha uma que um dia, que hoje mora em Florianópolis, sei que um dia tarde ela bateu aqui. Ela disse, ô Márcia, eu vim para Blumenau ao médico, será que eu posso ir lá dar uma espiada na minha salinha? Quer dizer, a salinha era dela, que tinha o nome dela, para você ver até que ponto isso mexeu com a emoção e com o resgate da história da pessoa. Eu acredito que dos eventos que tivessem envolvido comunidade, público, cidade, esse foi o evento mais coração. Obrigada pela participação. Thank you.
importante fazer esse documentário, pois conseguimos descobrir coisas que há muito tempo atrás aconteceram e que foram relembradas. Fico muito contente e orgulhosa de fazer parte dessa história. O documentário foi muito importante e tenho certeza que cada um de nós plantamos um pedacinho da nossa história aqui nessa escola. É importante fazer um documentário sobre a história da escola, mostrando as diferenças e mudanças entre o passado e o presente, pensando no futuro. É muito importante fazer este documentário, pois é bom saber a história de nossa escola, saber curiosidades sobre a mesma, mostrar as nossas rotinas, pois ela é a nossa segunda casa. O documentário foi de extrema importância, pois aprendemos e mostramos um pouco mais sobre nossa escola. Nunca podemos esquecer o passado para viver o futuro. O documentário tem a importância de esclarecer dúvidas a quem quer saber desde quando nossa escola existe, em que ano foi inaugurada e todas aquelas informações que queremos saber. Qual a diferença da escola quando foi inaugurada e hoje? Por que ela tem este nome? Quem foi a primeira diretora dela? São coisas desse tipo que queremos saber sobre a escola em que convivemos.